precisamos de um bocadinho de silêncio. Façam-me conta que estão nas aulas. Como estão habituados a estar muito caladinhos nas aulas, não vai custar. Não vai custar nada. Olha, nós vamos fazer aqui. Não tínhamos programa feito, é um improviso. É, agora, vamos só fazer aqui um momentinho de introdução. É um bocado complicado para nos ouvirem. Vai ser uma coisa muito rápida, mas só precisamos de um bocadinho de silêncio agora, uns minutinhos. Depois vamos ter um bocadinho de música e depois tratamos de estar aqui à nossa conversa. Então, para começar, eu pedi hoje a Meireles de Barros, quer subir aqui? Pronto. Então começamos com o nosso presidente a fazer a música. Faz favor, tenha a palavra. Eu seguro o microfone. Ana, gostaria antes. Está aqui, está aqui. Está aqui. Mas devia estar ali em frente para ouvir. Está bem. Ó Margarida, sai daí. Agora. Quando eu vinha a chegar aqui à nossa festa, olhei e disse um bocado admirado que parecia um dia de aula. Se calhar enganei-me no horário. Mas não. Era o programa de uma pessoa que muito estimamos e para a qual arranjamos aqui uma festinha. Bem, e em relação a este aspecto da Gabriela, o fenómeno de Gabriela, eu queria contar uma pequena história. Em setembro, em princípio de setembro, penso, da 4 anos, recebe um telefonema a dizer-me, a dar-me uma notícia. E a notícia era só esta. No fim de setembro, a Sofia, nossa funcionária de Sofia, sai. Despede-se. Ora, imaginem isto em período de férias. E é em período de preparação do novo ano. Formação de horários, etc. Provamos já tudo. Quando deveríamos estar todos por um e um por todos. A funcionária que tinha muita coisa na mão, não tem agora. Ana Gabriel, que conhecia os alunos todos, que conhecia as pessoas todas, que conhecia o trivial, a rotina do dia a dia, de um momento para o outro, diz: eu vou-me embora. A pergunta foi: porquê? Há alguma coisa connosco, com a direção? Ela disse: não, eu vou-me embora por razões pessoais. Mas viemos a saber quais eram as razões. Pronto, saber qual tinha a sua. E a Sofia foi mesmo embora. Só lhe pedimos para. Dissemos-lhe que estávamos à procura de alguém que a substituísse, o que não era fácil, de um momento para o outro, e que lhe pedíamos que ela estivesse alguns dias com. A pessoa que havia substituído. O que aconteceu? No entanto, a Rosalina, sempre ela, telefona-me outra vez e diz-me assim: eu tenho a impressão que já encontrei a pessoa que nos serve para substituir. Mas queria que você a visse, falássemos com ela, em conjunto. E depois a gente decidiu. Está bem, pronto, assim foi. Era o período em que eu estava em Paredes, vim ao Porto,
encontramos ali num cafezinho, numa confeitaria ali na, em São Amém, e tivemos uma conversa aberta com ela. Conversa aberta. E com toda a franqueza, e eu já tenho, enfim, ao longo da minha vida profissional e dentro de tudo, Roma, a expressão comandei até me fazer o meu trabalho profissional, e já tenho, já não preciso de muita coisa para entender e para resolver casos como este. Roma, a Gabriela foi embora e nós ficámos a conversar. E eu disse logo, anda em frente. Estava eu, estava o Tiago Pereira, sozinho, e sempre em frente. E assim foi. E claro que não estávamos preparados para o que passou. O casamento dela, em 15 dias. Conhecia todos os alunos, conhecia os hábitos da direção e conhecia já muito razoavelmente o seu trabalho de secretaria. Oh menina, não vale chorar. Respira do passo. Respira fundo. Claro. Claro que ela teve um auxiliar. Ao ver os auxiliares preciosos. Ainda tem? Foi recentemente que, abdicando parte das suas férias, decidiu. Ai, que lindas! Abdicaram parte das suas férias, vieram para aqui, acompanharam-me e encaminharam-me. Mas estavam a semear trigo em terreno fértil. Ana Gabriela, como pessoa, é adorável, que todos sabem. Não é grande coisa. Também acho. É adorável. Tem uma maneira de ser que agrada a todos. Por isso é que fui levado à santa. Que bocado não tem bateria. Respeita toda a gente. É amiga de toda a gente. É prestável. E está aqui na primeira fila para nos resolver. Eu não podia deixar passar esta oportunidade. Em questão, grande parte dos amigos dela, que desta escola, presentes, para dizer aquilo, e eu penso que posso interpretar o sentimento da direção, pela direção. O que a direção pensa desta nossa funcionária, desta nossa companheira de Roma. Contamos com ela, todos os anos que ela quer viver e bom ser mundo. E quem cá estiver vai, com certeza, continuar a conviver com ela e a receber dela todos os favores que ela é capaz de prestar. Muito obrigado. Obrigado. Aniversário da Gabi. Hoje é dia dos teus anos. Vive-o com muita alegria.
todos aqui nos juntamos para te fazer companhia. Alô Maria da Santa, Gabriela, já se vê, vamos partir esta manta para mantê-la de pé. Vamos tratar do andor para lá poder colocar. Depois vamos em redor para a poder adorar. A seguir, venha com Zaina, também faz parte da festa. Vamos alegrar esta taina para não dormir a sesta. Este dia de convívio, de amizade tão feliz, sirva também de alívio aos problemas do país. Que sejas muito feliz neste dia tão especial, que Deus te deu o cariz de um anjo celestial. Por tudo isto te desejo o melhor que possa ser. Venhas a ter o ensejo de poderes enriquecer. O mais importante é saúde, também ter amor e paz. Algum dinheiro a miúde. Ai que bom, tão bem nos faz. Na segunda metade do século XX, que veio ao mundo uma bebezinha prematura, pequenininha, franzininha, a quem deram o nome de Gabriela, nome de origem hebraica que significa enviada de Deus. E devia vir mesmo bem recomendada, pois logo nessa altura fez o seu primeiro milagre, que foi vencer a batalha pela vida. Até aqui é verdade. Batalhou. É verdade. Agora ainda continua a ser verdade. Cresceu, casou e teve uma menina chamada Yolanda. Então tudo parecia normal, até ao dia em que veio para a USRN. Foi então que se deu o segundo milagre. Nos corredores, nas salas, na secretaria, em todo o edifício começaram a ser ouvidas muitas gargalhadas, sonantes e bem dispostas. E este edifício passou a ser a capital da alegria. Agora uma confidência. Às vezes ouve-se trovoada. Será que fizemos as neiras? Calma, malta, não é nada. É a Gabi a arrastar as cadeiras. Veio o terceiro milagre, aquele que a tornou famosa. Os alunos chegavam tristes, doentes, deprimidos, mas depois de passarem junto ao altar, isto aqui, altar é um eufemismo, pois ficava feio dizer aqui balcão da secretaria. Mas depois de passarem junto ao altar, desabafarem um bocadinho ou darem um abracinho, ficaram sem maleitas, curadinhos da Silva. Agora que já sabem um pouco da história da Santa, juntem-se a mim numa pequena oração. Eu vou dizer e vocês repetem-se. Nos dias de grande ansiedade... Nos dias de grande ansiedade... Meu Deus, o que é que eu faço? Meu Deus, o que é que eu faço? Tenho de ir à universidade... Tenho de ir à universidade... Pedir à Gabi... E Deus vos abençoe. Mandar a trovoada é outra. Então, aquilo que eu mais preciso, que é o vosso carinho. Pronto, está bem. Está ótimo. Está ótimo. Sua sorte, de repente caiu a
Quando o serviço é abundante, meu pai me ensinou. Logo esta grita fluir.